Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou Alice e esse é o Ali Aqui. E hoje estamos aqui diretamente de Londres, porque eu não tive tempo de terminar de gravar os vídeos no Brasil mesmo, então estou gravando os vídeos aqui na minha viagem, mas estou empolgada para gravar este vídeo, pois a gente vai falar hoje sobre o spin-off de Riverdale chamado Kate Kinney. Eu vou fazer um react do trailer que saiu na semana passada e aí depois eu explico um pouquinho mais para vocês sobre o que é um spin-off, o que exatamente isso significa para a série e etc, etc e tal, tá bom? Então não se esquece de deixar um joinha aqui no vídeo, de se inscrever aqui no canal e vem comigo! Ah, eu já amei que é tipo uma história de família, assim. Ai, gente, tava com muita saudade de ver a Lucy. Hey. I love you, but... Ai, gente, que maravilhosa essa roupa dela! Gente, tô amando essas roupas. Ó, Broadway. Ai, tô amando. Eu amo uma... Amo uma pessoa, né, já encarando a Kate. Ai, gente, eu amo já essas questões de pessoas, de adultos, de empregos. Ai, tô mandando ela com esse boy aí. A Josie também com boy, assim, maravilhoso. Quem é arte, né, na vida da Josie? Nossa, maravilhosas todas. Então vamos falar um pouquinho sobre o trailer e um pouquinho sobre Kate Kinney. Como eu falei pra vocês, Kate Kinney é um spin-off de Riverdale. O que isso significa? Significa que é uma série que se passa no mesmo universo de Riverdale. Uma série que tem a ver com Riverdale, mas que não necessariamente precisa estar conectada na mesma cidade, né? Inclusive porque Kate Kinney se passa em Nova York. Então, na verdade, Kate Kinney vai se passar no futuro de Riverdale, tanto que a Josie, que a gente conhece de Riverdale, está em Kate Kinney, só que agora ela é mais velha, porque os personagens de Kate Kinney, eles vão ter em torno de 25 a 27 anos, né? E a Josie em Riverdale, os personagens de Riverdale, como vocês sabem, tem 17 anos mais ou menos, 17 para 18, né? Então a gente teve um salto temporal em relação a Riverdale. Então Riverdale se passa ali em 2019, né, 2020, então Kate Kinney são 6, 7 anos no futuro, então 2026, 2027, mais ou menos. Então a gente vai estar falando de uma série um pouquinho no futuro, pra Josie poder ter essa idade e ser um pouco mais velha. A gente não sabe o que aconteceu com a Josie depois que ela saiu de Riverdale. A gente sabe que ela foi fazer o tour com o pai dela, né? Foi cantar por aí e tal. E aí, de alguma forma, ela chega em Nova York e se reencontra com a Kate Kinney, que é uma amiga dela,
começa a morar com ela pra perseguir os sonhos dela em Nova York, né? E a gente vê ela cantando algumas músicas, ela encontra um boyzinho que é produtor musical e vai começar a produzir as músicas. Talvez esse seja o caminho pra ela lançar o seu CD, ou enfim, né, seu single, ou essas coisas. Então, é uma série que é no mesmo universo, mas não significa que a gente vá ter sempre os personagens, até porque a gente tem esse salto temporal. O Roberto, né, o criador tanto de Riverdale quanto de Kate Kinney, já falou que a gente provavelmente vai ter referências a Riverdale, a gente provavelmente vai ter um crossover em algum momento, né? Diferente de Sabrina, que ele sempre disse que não haveria um crossover planejado ainda, em Kate Kinney a ideia é misturar as coisas, até porque a gente tem a Josie, que é uma personagem bem conhecida de Riverdale, e que agora vai vir pra essa série nova. Eu acho que essa é a forma dele de conectar, de unir esses universos e de deixar as portas abertas pra gente ter outras coisas, pra gente conhecer outros personagens e também pra depois a gente ver personagens que a gente já conheça. Então, por exemplo, muita gente especula que a Verônica pode aparecer, já que a série se passa em Nova York e a Verônica inicialmente é de Nova York. Então pode ser que de repente ela volte e vá pra Nova York e tal. A única coisa é que a gente tem que tomar um pouco de cuidado, né? A gente, no caso o Roberto, tem que tomar um pouco de cuidado pra uma coisa não interferir na outra, cronologicamente falando, né? Então, tipo, a Verônica não pode chegar em Kate Kinney e falar, tipo, várias coisas que acontecem em Riverdale, né? Então, provavelmente, a gente não vai ter tanta relação dentro da história, mas sim, né, algumas participações especiais, menções a personagens. Então, a Josie, com certeza, deve mencionar o Art, deve mencionar a Verônica, a Barry, o Jug, porque, afinal, né, são as pessoas que fizeram parte ali da adolescência dela. A gente ainda não sabe aonde exatamente vai entrar essa ligação, se vai ter esse crossover mesmo, né, da mesma forma que acontece com as séries da DC, por exemplo, né, Arrow, Supergirl, Flash, etc, que tem lá o super crossover. Mas a gente sabe que possivelmente vai haver um crossover no futuro de Kate Kinney. Esse é o primeiro trailer de Kate Kinney que foi liberado. Eles já tinham lançado um teaser, mas a série ela deve estrear só em 2020, então a gente vai ter aí a quarta temporada de Riverdale. Provavelmente no ano que vem eles devem anunciar quando vai estrear a Kate Kinney e exatamente aonde ela vai se encaixar no ano, e assim que a gente souber também eu conto aqui pra vocês. A gente também ainda não sabe se Kate Kinney vai vir pro Brasil, mas eu espero muito que sim. Mas falando um pouquinho mais sobre a história, então a gente tem aqui, né, quatro personagens principais, que são os personagens que vão direcionar a nossa história. A Kate, a Josie, a Pepper e o Jorge. É muito interessante porque cada um deles vai ter o foco em uma área da vida, né? Então a Josie, ela tá mais pra música, a Kate tá mais pra moda, o Jorge tá mais pra Broadway, né, pra, tipo, cantar e dançar e etc. E a série, ela vai ser bem musical, então a gente vai sempre ter números musicais, sempre vai ter a Josie cantando, a gente vai ter, provavelmente, apresentações da Broadway, a gente vai ter conexões com musicais que a gente conhece e talvez alguns musicais que a gente não conheça. Então a ideia é pegar essa parte musical, é pegar essa parte que a gente sabe que o Roberto adora, de trazer números musicais, de trazer performances musicais pra série e colocar tudo em Kate Kinney. Eu acredito que vai ser uma pegada mais no estilo de Smash, vai ser bem diferente de Riverdale, principalmente por esse direcionamento, né, que como vocês viram, são personagens que são um pouco mais velhos, então a gente vai ter questionamentos de personagens mais velhos, a gente vai ter uma coisa mais início da vida adulta, né, tipo, qual é a carreira que eu devo seguir, o que eu quero fazer da minha vida. Então, a Kate Kinney, como a gente viu, ela é filha de uma mulher que sempre foi muito ligada à moda e que sempre pregou que a moda não precisava ser uma coisa cara, não é uma coisa só pra pessoas que têm dinheiro, o que eu achei isso muito, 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 muito legal. E aí ela tá ali vivendo o emprego dos sonhos dela, teoricamente, e ela ganha uma oportunidade, ela tem uma oportunidade de se tornar uma estilista, né, de seguir o seu sonho mais profundo, que é esse. Eu acho que tem várias questões por aí, só porque ela tem só um sonho, né, não significa que ela não possa ter outros, então eu achei isso bem interessante, essa divisão aí de acontecimentos, né, que a gente vai ter. E eu acho que esses questionamentos sobre a nossa própria vida, sobre quais sonhos a gente deve seguir, quais sonhos a gente não deve, quando a gente deve seguir nossos sonhos, quando a gente deve olhar e ver um futuro ou, enfim, abrir mão de alguma coisa que a gente tenha pra poder ir atrás desse outro sonho. Então, eu gostei muito desses questionamentos. Eu acho que a própria Josie vai ter questionamentos como esses, ela vai ter mais espaço pra brilhar. A gente tem um personagem principal, que é o Jorge, que é gay. Então, eu acho que isso é legal também, porque a gente vai dar ainda mais abertura pra personagens fora do padrão. Então, personagens LGBTs, personagens negros, homens. Enfim, tipo, eu acho que é interessante porque a gente pode focar em coisas um pouco diferentes. Eu acho que, no final das contas, Riverdale tem quatro personagens que são brancos
e padrão, né? Então eu acho que é interessante a gente poder fugir um pouquinho disso e acho que, enfim, diversificar um pouco essas histórias a serem contadas. Então a gente já sabe que tem um elenco negro, um elenco gay, um elenco drag. Então eu acho que vai ser um universo que a gente vai gostar bastante de entrar. Eu gostei muito da escolha da Lucy pra ser a personagem principal, porque, como eu falei pra vocês, eu sentia muita saudade de ver ela em séries, né? Pra quem não se lembra, ela faz a Arya de Pretty Little Liars. A princípio, a gente tem aí esse spin-off de Pretty Little Liars, né? Que é The Perfectionist, mas a gente não tem nada que indique que essas personagens originais de Pretty Little Liars vão aparecer no spin-off. Então é legal ver que elas continuam fazendo outros trabalhos, outras séries, né? Eu acho que é muito interessante e gosto muito da Lucy, ela é uma pessoa muito fofa, muito querida. Então eu tô bem feliz de ver ela nesse spin-off e dentro do universo de Riverdale de uma forma geral. Eu gostei muito também dos figurinos da série, já que é uma série que vai ser diretamente conectada com moda. É importante a gente ter figurinos muito bonitos, muito chamativos, né? Então eu vi esses figurinos aí já em fotos, em teasers e etc. E eu gostei bastante. Então é isso, eu acho que no final das contas foi um trailer que me agradou muito. Eu tô bem empolgada pra assistir essa série, porque acho que o Roberto vai conseguir direcionar toda essa criação musical dele, né, pra dentro dessa série. Eu sinto muita falta de ter uma série musical, né, vocês sabem que eu amo séries musicais, Glee, Smash, já falei muitas vezes disso aqui. Então sinto muita falta de ter uma série musical. Apesar de Riverdale ter episódios musicais, não é uma série que agora é totalmente musical, então tô bem feliz. E de ter uma série que se passa em Nova York, que vai falar de Broadway, vai falar dessa busca pelos seus sonhos, né, numa cidade que é tão icônica e que representa tanto quando a gente pensa em sonhos, principalmente nesse meio artístico. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam do trailer de Kate Keene, se vocês estão empolgados para assistir essa série. Não se esqueçam de deixar um joinha aqui no vídeo, por favor, e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo!